seja o Senhor nosso Deus. Nós queremos já também agradecer as pessoas que têm nos ajudado a ajudar os mais necessitados. Muita gente precisando de ajuda. Nós temos atendido a mais de 50 famílias cada mês aqui na cidade, além de ajudar famílias no nosso sertão. Como eu falei no início do culto, o pastor Jair está indo amanhã para Campo Grande, Alegrete, Alagoinha. Ele está indo a esses lugares, levando roupas, gêneros alimentícios. E eu quero agradecer a todos os irmãos da igreja que têm ajudado, têm apoiado. Ontem nós recebemos 30 cestas de uma pessoa que nem é da nossa igreja, mas que mandou 30 cestas, e essas cestas estão seguindo com o pastor Jair lá para o sertão do Piauí, né, para essas cidades que eu mencionei. Então, nossa gratidão a todos aqueles que têm nos apoiado para ajudar os necessitados. Nosso templo ali na Coelho Rodrigues, 1434, no centro, está aberto de 8 a meio-dia para receber donativos. Então, se você quer ajudar alguém através da nossa igreja, estamos recebendo desde alimentos, roupas, aquilo que for possível, e a gente está ajudando os mais carentes. Por exemplo, alguém mandou para nós hoje uma sacola de máscaras, e a gente está mandando essas máscaras, máscara em tecido, para Alegrete, para que o nosso missionário lá distribua com a população carente, né, para que eles também se protejam. É uma maneira da gente ajudar também no controle ou na proteção das pessoas nesse momento tão difícil, da propagação deste vírus. Nossa igreja, desde que iniciamos esse período de isolamento, nós temos preparado devocionais para as famílias. Mensalmente, a gente entrega às famílias um e-book com texto bíblico, uma explicação do texto e três motivos de oração para que a família diariamente tem um momento diante de Deus com a Bíblia aberta para ler a Bíblia, para meditar e para orar. Aqueles que são da nossa igreja e às vezes são sozinhos, não têm família, fazem isso individualmente. Então, nós oferecemos isso a todos os membros e congregados da família. Se você quiser receber, a gente também oferece para você. E os nossos devocionais, eles não são escritos só pelos pastores da igreja. Nós entendemos que o Espírito Santo de Deus habita em cada crente. Cada crente ouve e fala com Deus e pode compartilhar isso com outras pessoas e abençoar outras pessoas. Inclusive, lançamos o desafio ontem para os membros da nossa igreja, membros e congregados da nossa igreja, para a preparação dos 31 devocionais do mês de julho, pedindo a quem quiser compartilhar algo conosco. A gente oferece as orientações de como escrever e tomamos por base a experiência do cego de nascença, lá em João 9, que quando Jesus o cura da cegueira, e ele então é pressionado pelas autoridades religiosas da época, que queriam que ele dissesse que Jesus era um pecador, que não podia curar no sábado e etc, etc, chamaram a família e tudo. E a pressão foi tão grande que no final ele disse: olha, eu não sei dizer muita coisa, mas eu sei uma coisa, eu era cego e agora vejo. Isso eu sei dizer. Eu não enxergava e agora estou enxergando. A ação de Deus na sua vida é algo que você pode compartilhar e abençoar outras vidas. Você não precisa ser pastor, você não precisa ser doutor em teologia, você só precisa ter comunhão com Deus, você só precisa deixar Deus falar o seu coração, conduzir a sua vida. E quando Deus fala com você, você divide isso com alguém, você compartilha isso com alguém e a bênção que Deus trouxe à sua vida alcança outra vida. Então, nós estamos dizendo isso para os membros da nossa igreja, porque como povo batista, nós cremos que o Espírito Santo habita em todo crente, nós não entendemos que tem uma elite espiritual que vai ouvir Deus e falar para o povo. Deus fala com todos nós, porque o Senhor Jesus, quando subiu ao céu, disse que o Espírito viria para morar conosco, para estar conosco, independentemente de quem seja. Diante de Deus não tem sacerdote e leigos, diante de Deus tem servos salvos em Cristo Jesus e você deve ser um deles. Por isso, nesse mês de última quinzena de junho, as devocionais foram escritas por alguns irmãos da igreja, mas também por irmãos que são parceiros nossos, que nos ajudam na evangelização do sertão do Piauí, que não moram em Teresina. Muitos desses irmãos estão em outros estados
e nós pedimos que eles compartilhassem algo conosco. O devocional de hoje, que nós enviamos para os membros e congregados da igreja, foi escrito pelo pastor Wilson Conde. Pastor Wilson Conde é pastor na cidade de Tucuruí, no Pará. O Wilson foi colega da minha esposa de seminário, formou junto com a Jesus em música, é pastor lá em Tucuruí, é um amigo, um companheiro de muitos anos, que a gente compartilha da fé, da experiência em Cristo Jesus. Já tive o privilégio de sair com a Jesus, daqui a Jesus, a minha esposa, daqui de Teresina, de carro, para pregar na igreja dele lá em Tucuruí. E eu pedi, Wilson, compartilhe conosco uma devocional. E ele compartilhou uma devocional que eu preciso dividir com você hoje, que os membros e congregados da igreja, com certeza, já leram em casa hoje, porque ele compartilhou um momento muito difícil na vida dele, que ele enfrentou nessa pandemia, muito semelhante àquilo que o profeta Abacuque passou quando questionou Deus, quando não entendia como era que Deus estava agindo. Então, o pastor Wilson Conde tomou por base o Salmo de número 8, e eu quero ler com você esse Salmo. Se você não conhece, abra aí a sua Bíblia, ou acesse a sua Bíblia para o Salmo de número 8. E diz assim, Senhor Deus, Senhor, Senhor nosso, como é majestoso o teu nome em toda a terra. Tu cujas glória é cantada nos céus, dos lábios das crianças e dos recém-nascidos, firmaste o teu nome como fortaleza por causa dos teus adversários para fazer silenciar o inimigo que busca vingança. Quando contemplo os teus céus, a obra dos teus dedos, a lua e as estrelas que ali firmaste, pergunto, que é o homem para que com ele te importes? E o filho do homem para que com ele te preocupes? Tu o fizeste um pouco menor do que os seres celestiais e o coroaste de glória e de honra. Tu o fizeste dominar sobre as obras das tuas mãos, sobre os seus pés tudo puseste. Todos os rebanhos e manadas e até os animais selvagens, as aves dos céus, os peixes do mar, tudo o que percorre as veredas do mar. Senhor, Senhor nosso, como é majestoso o teu nome em toda a terra. Esse é o Salmo de Davi, eu fico pensando Davi como pastor de ovelhas no campo, guiando o rebanho, e talvez enquanto o rebanho à noite estava lá descansando e Davi vigiando o rebanho, deitado, quem sabe, no chão, olhando para o céu, e Davi contemplando as estrelas, como ele diz nesse Salmo. E aí ele olha aquela grandeza do céu estrelado, e ele contempla a majestade dos céus, ele diz, quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, a lua e as estrelas. E Davi olhando tudo aquilo, depois olhava para si, olhava para o homem e dizia, Senhor, tanta grandeza, quem sou eu? Quem somos nós para que o Senhor se lembre de nós? Quem somos nós para que o Senhor cuide de nós? E então Davi diz assim, olha, o Senhor é tão grandioso, tão poderoso, e poderia nem ligar para nós, mas ele diz assim, o Senhor tomou a decisão de nos fazer um pouco menor do que os anjos, ou um pouco menor do que o Senhor mesmo. E o Senhor nos encheu de honra e de glória. O Senhor entregou ao nosso cuidado, e ele vai dizer isso literalmente, os rebanhos, as manadas, os animais selvagens, as aves dos céus, os peixes do mar, tudo que percorre as veredas do mar. Davi não conseguia entender essa grandeza de Deus e, ao mesmo tempo, essa misericórdia do Senhor. E foi olhando esse texto bíblico que o pastor Wilson Conde compartilhou conosco uma experiência, e eu passo a ler aqui e a compartilhar com você. Ele fala de um irmão da sua igreja que caiu doente da Covid-19, irmão Jonas. Ele disse, o irmão Jonas era aquele tipo que me conquistou pelos cabelos brancos, pela voz, pela sabedoria no falar, pelo carinho e o respeito com que me tratava, não obstante a minha idade muito inferior à dele. Irmão Jonas adoeceu gravemente. A igreja toda começou a orar por ele de joelhos. Ele diz, nós não queríamos que o irmão João morresse. Nós o queríamos perto de nós, aqui, sorrindo, adorando, conversando.
A oração da igreja foi ficando mais intensa à medida que o estado do irmão Jonas se agravou. E mais, e mais. A oração se transformou em súplicas com lágrimas, com aplicação da palavra. Os dias de sofrimento dele se estenderam e nós na guerra da oração. Mas ele morreu. Nós o queríamos conosco, mas Deus também o queria com ele. E Deus o levou. Aí ele diz: qual não foi o tamanho da minha indignação diante de Deus por não ter atendido às nossas orações, por não ter poupado o irmão Jonas? Era tão fácil para Deus fazer isso. Ele poderia ter ordenado a morte do vírus e a recuperação imediata do irmão Jonas. Ele poderia ter feito isso muito fácil e rápido. Mas ele escolheu não o fazer. Ele escolheu levá-lo. Escolheu fazer a sua vontade e não a minha e não a da igreja. Ele fez o que ele quis. Depois de muito chorar a morte do irmão Jonas, entendi que Deus tem de fato a sua vontade e os seus planos. E que nada, nada frustram os planos de Deus. Minha visão das coisas é muito finita e limitada. Enquanto eu enxergo em 2D, ele, o meu Deus, vê em todas as direções e ele executa os seus planos conforme o seu querer. Não importa o que eu acho ou pense da vida, ele sempre sabe o que é melhor para tudo e para todos, inclusive para mim. Aí ele diz: então Deus me confortou, falando ao meu coração que não havia momento mais doce de levar o irmão Jonas do que aquele em que ele estava dormindo quando foi levado. Não houve dor, não houve sofrimento. Um homem que já vinha sofrendo de outra enfermidade crônica, aprove a Deus tomá-lo para si da forma mais doce possível. Ele também o amava e demonstrou esse amor dessa forma. Pastor Wilson diz: ao entender isso, caí de vergonha diante dele, entendendo um pouco mais do amor dele em nossas vidas. Ele é Deus, e haja o que houver, ele sempre será Deus. Nesta minha caminhada com Deus, em lidar com a morte do irmão Jonas e depois eu e a minha esposa enfrentarmos a Covid-19, aprendi que a mim cabe pedir, mas ao Senhor cabe realizar. Atender ou não é da competência dele. A mim me cabe aceitar e me regozijar, ficar muito feliz com as respostas dele, tendo a plena consciência de que ele faz sempre o melhor. Porque a sua vontade é sempre perfeita e agradável, ainda que eu não entenda. A vontade de Deus é reta, perfeita, é linda. Nós temos compartilhado com os irmãos textos assim durante esses dias. Pregamos no livro de Abacuque, eu encerrei a pregação no livro de Abacuque domingo passado. E Abacuque tem uma experiência muito parecida com essa do pastor Wilson. Abacuque questiona Deus: por que que tudo está acontecendo daquele jeito? Por que que ele estava orando e Deus não estava respondendo do jeito que ele queria? Jonas, o profeta, você conhece a história? Jonas também relutou de pregar na grande cidade de Nínive, porque ele sabia que poderia pregar, o povo poderia se arrepender e Deus perdoar. E Jonas não desejava o perdão para aquele povo, Jonas desejava a morte daquele povo, porque aquele povo tinha massacrado o seu povo. Então Jonas tenta fugir de Deus, mas Deus vai buscá-lo. Ele se joga no mar, Deus põe um peixe para engoli-lo e preservá-lo. Porque Deus queria que Jonas entendesse que o amor de Deus é diferente do nosso amor. O cuidado de Deus é diferente do nosso cuidado. A proteção de Deus é diferente da nossa proteção. Então,
Deus obriga Jonas, depois que ele se arrepende no ventre do peixe, ele ora e ele clama a Deus que o perdoe. Deus faz o peixe vomitá-lo na praia da cidade. Mas Jonas, mesmo assim, não se rende. Porque ele vai pregar na cidade, mas o texto bíblico diz que ele entra na cidade e volta. Ele prega uma mensagem como que não quisesse o efeito da mensagem. E a mensagem foi muito curta. Ainda 40 dias Deus vai destruir a cidade. Só isso. Jonas não fez uma introdução, uma explicação. Jonas não deu satisfação para ninguém. Ele só saiu atravessando a cidade dizendo: olha, dentro de 40 dias Deus vai destruir essa cidade. Só isso. Mas alguém escutou. Alguém se comoveu com aquilo. E passou para o outro, que passou para o outro, que chegou no palácio. O rei ficou sabendo. E quando o rei ficou sabendo, o povo todo já estava arrependido, todo mundo vestido de saco, todo mundo sem comer nada, em jejum a Deus, e o rei baixa um decreto, e o decreto não era fique em casa. O decreto não era esconda-se, o decreto é vá para o pó e para a cinza. E o texto bíblico vai dizer que o rei decreta que todo mundo se vestisse de saco e cinza em arrependimento a Deus, para que Deus tivesse misericórdia do povo. O rei desce do trono e veste roupa de saco e cinza. O rei não estava atrás de ser visto. Não, ele queria que Deus fosse visto, ele foi para o pó, para a cinza. E aí, o que que acontece? Deus vê o arrependimento. Deus vê a mudança de atitude do povo a partir do rei. E Deus perdoa aquele povo. E quando Deus perdoa, Jonas está lá fora da cidade. Jonas ficou lá, subiu no monte, ficou lá perto. Ele queria ver o que que Deus ia fazer. E quando Deus perdoa, Jonas decide reclamar com Deus, porque ele diz: Senhor, eu não aceito isso. E Deus mandou nascer uma árvore lá onde Jonas ficou na sombra. E quando Jonas começa a reclamar, Deus manda uma broca destruir a árvore. A árvore morre, e Jonas começa a chorar pela árvore. Aí Deus vai dizer para ele: por que que você chora por uma árvore que morreu e não chora por uma multidão daquela cidade que arrependido eu perdoei? Por que que você queria a vida que a árvore ficasse viva e queria que eu matasse mais de 150 mil pessoas? O nosso Deus é assim. Às vezes ele faz as coisas que eu não entendo. Às vezes ele faz as coisas que eu mesmo não aceito, eu questiono, eu reclamo, eu sou humano. Mas quando eu faço isso, eu vou para os pés dele. E eu vou para dizer: eu não entendo, Senhor, mas eu estou aqui. Eu aceito. Eu te louvo e te bendigo. E foi isso que fez o profeta Abacuque. Abacuque abriu o coração para o Senhor, reclamou do que podia reclamar. Questionou o que podia questionar, mas no final ele faz uma oração de entrega. E ele vai dizer: Senhor, ainda que a videira não floresça, ainda que não haja fruto na oliveira, ainda que a vide não produza nada, ainda que não haja gado no curral, ainda que a malhada não se reproduza, Abacuque vai dizer: Senhor, ainda que falte o que comer, ainda que falte o que vestir, ainda que falte tudo, ainda que tudo aconteça, eu louvarei ao Senhor. Eu exultarei no Deus da minha salvação. É uma entrega. Entrega por fé. E foi isso que o pastor Wilson fez. Foi isso que aquele servo de Deus compartilhou conosco. Eu lembro que quando eu liguei, pastor Wilson, compartilha conosco uma devocional. Ele disse: Gilvan, não me pede isso, não. Eu tô em crise, não me peça isso. Eu disse: não, mas eu quero que você diga isso mesmo. Porque nós não queremos homens perfeitos. Não, a Bíblia não fala de homens perfeitos. Um dos homens que nós mais admiramos na Bíblia é Elias, o profeta, é representante dos profetas do Velho Testamento. Quando você olha a Bíblia e há uma menção aos profetas, é Elias que representa toda a classe dos profetas de Deus. Mas o autor, no Novo Testamento,
A palavra de Deus no Novo Testamento vai dizer assim: Elias era homem como cada um de nós, sujeito às mesmas paixões que nós. Não há homens santos perfeitos, há um Deus santo e perfeito que pega homens pecadores, mulheres pecadoras, e restaura, e transforma, e santifica, e faz com que esses homens e mulheres sejam diferença na sua comunidade, e faz com que esses homens e mulheres pecadores e falhos sejam luzes para outros, porque Deus é misericordioso. Deus é bondoso. Deus é bondoso. Você pode não entender, mas se você confiar, você vai perceber que a vontade de Deus é, como diz Paulo aos Romanos, é sempre boa, agradável e perfeita. Deus abençoe você. Deus abençoe a sua família.